meus amigos do canal Caipira, beleza? Pessoal, o vídeo de hoje vai ser um vídeo bem simples. Vou filmar o andamento de 3 animais: da potrinha pequena, da potra maior e do cavalo, pai da potrinha pequena. Pessoal, só vou gravar esses 3 porque não deu pra mim gravar os outros. Aí deixa pro próximo vídeo. E acompanha aí, galera, que o vídeo tá bem legal e os cavalos estão bem top. Seven heartbeats.